How you doing, Anderson? Eric from MMA Weekly. What's up? You seem to be in better spirits this time around. You know, you're having a lot of fun wearing the Santa hat and everything. How's this time different than the last time you were working towards a fight? Christmas time, brother. Christmas time. Have you gone Christmas shopping yet? Já foi fazer compra. What do you want for Christmas? Que você quer de Natal? Cara, paz no mundo, brother. Isso é o mais importante. Muita coisa errada está acontecendo, as pessoas se matando, se degladiando. Eu acho que é a paz no mundo, brother. É isso que eu quero. I think I want world peace. That's what's most important, everyone. There's a lot of things wrong in the world. Well, that's the whole scope of the world, but for you yourself, you know, you've got a pretty tough fight coming up, obviously against a guy that's beaten you before. How are you approaching it this time different? I know you mentioned you're more focused this time around. Was there something that was taking away your focus the last time? Que tirou teu foco na última luta, que você disse que isso que tem que mudar? Ah, foi uma sucessão de erros, né? Não tem como eu te falar o que foi e o que não foi. Foi uma sucessão de erros que é passado e a gente já consertou e agora é esperar pro dia 28. It was a combination of mistakes last time, and that resulted in what happened, and we fixed that, and on to the next. How did you go about fixing the mistakes? Como é que você corrigiu esses erros? Ah, é treino, é estando com as pessoas certas do meu lado, é observando o quanto Deus foi grandioso comigo e sólido, né? Solícito com o que ele me deu, com o presente que ele me deu, que é eu fazer o que eu posso fazer com saúde, com determinação, e é isso. It's a matter of training and being around the right people and realizing the gifts that God gave me and to be able to do what I want to do. Now, you mentioned that you started your camp in Brazil, the major way up here to Los Angeles. Has the environment been any different from Brazil to Los Angeles? Do you find more focus finishing your camp here? Eu tô aqui na minha academia, né? É o meu templo, né? Então aqui eu posso recarregar minhas energias também, como no Brasil, mas aqui eu fico mais focado, fico mais perto da minha família e eu optei por isso e foi ótimo. I'm here in my gym, it's my temple, so I'm able to keep focus and unwind. I can unwind in Brazil too, but here I'm close to my family and it's a good combination. Now, I know you're a big fan of Spider-Man and all that, and earlier you mentioned Batman being like your second favorite hero. Were you at all disappointed when you heard that Ben Affleck was going to be the new Batman in the upcoming movie? Você gostou do novo Batman? Eu acho que é uma história diferente e que o Ben Affleck é um grande ator e tem tudo para segurar esse personagem, né? Um personagem muito difícil de ser feito, né? Eu vou estar torcendo para que o Ben Affleck faça bem esse papel e que as pessoas gostem do trabalho dele. Ele é um grande ator e merece que as pessoas dêem essa chance para ele. Eu li alguma coisa que as pessoas não estão muito confiantes de que ele vai segurar bem o papel de Batman, mas eu acredito que ele vai fazer bem o papel dele. Ele é um grande ator. Ben Affleck is a great actor, and I mean, Batman's a hard character to play, but I think he can pull it off. And a lot of people are saying they're unhappy with it, but he's a great actor. I think he can do it, and he'll be a good Batman. Were you happy with it? Yeah, I'm very happy. Are you as happy going into this fight as you were the last time? Você tá tão feliz nessa luta quanto na última? Olha, na outra luta eu não tava muito feliz não, mas hoje eu tô feliz, cara. Eu tô bem feliz e pô. Porrada vai comer, cara. In the last fight I wasn't too happy, but I can tell you right now I'm very happy going into this fight and we're gonna duke it out. Anderson, thanks for talking with MMAweekly.com. Welcome.